Galera, nós somos o Repúdio, estamos desde 2000 aí na correria, tocamos hardcore, grind, punk, rock, de protesto aí, contra todas as desigualdades que a gente sente que sempre houve aí. Contra o sistema. E tentamos passar essa ideia, né, cada um passa de um jeito, fazendo zine, fazendo, né, alguma coisa, publicando alguma coisa, ainda mais com esse tempo de internet, quando nós começamos estava engatinhando. E a gente procura fazer, né, na música, provavelmente que é muito rápida também, é uma forma de protesto que a gente consegue fazer. E é isso aí, a gente está desde 2000 na correria, esse é o Mantena, né, tá desde o começo, guitarra, esse é o Paregonta, baixo, back vocal. Esse é o André, um amigo nosso de longa data, a banda começou em 2000, a gente teve outros dois bateristas, mas ele entrou em 2008 e assim, incorporou junto com a gente aí, legal pra caramba, fora a correria de fazer um som e tudo, a gente, né, somos amigos assim, brigamos pra caramba, do jeito que tem que ser, daquele jeito, mas sempre se entendemos. E acabamos de gravar o nosso primeiro CD aí de estúdio realmente assim, gravamos algumas coisas antes, mas CD de verdade tá aí. Gravamos esse mês e vamos fazer o show de lançamento aí no dia 24, provavelmente, espero que todo mundo, 24 de novembro, no DCE, espero que todo mundo apareça, a gente vai, né, colocar na net igual sempre é aí. E estamos desse jeito aí, tentando evoluir, né, com simplicidade, humildade, que inclusive é o nome de uma música nossa aí. E tamo junto, parceria, e além de tudo fazer um som, tocar, protestar, beber e ficar junto, e é isso aí. E se divertir. Não temos assim, nada, não queremos, né, chegar a um patamar muito alto, queremos realmente tocar, fazer um som, ir para outros estados, conversar com outras pessoas, convencer outras pessoas e tocar com outras bandas underground igual a gente, e vamos aí. Estamos com 13 para 14 anos de correria, esperamos aí, sei lá, por mim, aí a gente morre velhinho junto, vai é difícil, direto. Mas, né, do jeito que a gente briga, acho que a gente vai ficar esse time aí por longo tempo. E é isso aí, obrigado, Estúdio Tenda, pela oportunidade, sabemos que não é toda a banda que vai e que vem aí, a gente é uma banda pesada, queira ou não queira, underground pra caramba, seguimos sempre nosso, né, o nosso caminho aí, com, né, como eu falei, com simplicidade, humildade, e estamos aí na correria, e é nóis, Tenda, valeu aí, repúdio na área aí. Isso aí, obrigado. Valeu.